Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais uma previsão. Previsão de hoje para o signo de Touro, tá? Essa previsão é para junho agora de 2018, tá? Vamos ver o que que as cartas, o que que os astros, né, reservam para os taurinos agora no mês de junho de 2018, tá? Eu vou aqui embaralhando as minhas cartas e eu vou pedir, tá, para que você que é de Touro e mesmo você que não é também, se inscreva no meu canal, tá, para ajudar o canal, né? Dê um like se você gostou ou não gostou desse vídeo, tá? E se inscreva no meu canal para que você receba outras previsões aí no seu e-mail, tá bom, taurino? Então vamos ver o taurino no geral, vamos ver o que as cartas reservam para o taurino no geral. Vamos lá, concentra, taurino. Taurino, as cartas me mostram, taurino, que você vai entrar o mês de junho com muitas mudanças, muitas coisas acontecendo ao mesmo tempo, tá? Principalmente na parte de justiça. Se você tem alguma causa na justiça, se você tem algo, né? Sei lá, de repente colocou uma empresa em processo, de repente você está no processo, sei lá, de separação, né? Enfim, tudo que engloba a justiça, tá? Você vai estar tendo uma mudança muito radical, tá? Então, se a coisa estava amorosa, ela vai dar um up aí, tá? Se está muito rápida, ela também pode dar uma acalmada, ela também pode ir mais lenta. Então é mudança, tá? A mudança, ela tanto serve para o lado positivo como para o lado negativo. Como o seu, no geral, tá? Não é específico, é no geral, pode, né? Isso eu estou falando de justiça porque apareceu a justiça aqui para você, tá? Então, especificamente, pode ser que na justiça as coisas estejam dando uma mudada tanto positiva quanto negativa, tá? Isso no geral. Mas também pode ter mudança familiar, pode ter mudança no trabalho, pode ter mudança espiritual, enfim, mudanças, tá? Então, e as mudanças, elas sempre são pro bem e pro mal. O que que nós temos que fazer? Nós temos que pedir proteção a Deus, tá? Orar, rezar, tá? Acender uma velinha para o anjo de guarda, acender uma velinha para o seu santo, tá pedindo proteção a ele para que você consiga sair desse mês de junho numa boa, com mudanças positivas e não mudanças negativas, né? Como eu disse, as mudanças, elas podem ser positivas ou negativas, tá? Mas no geral, é um mês que você vai estar passando por ele tranquilo, tá? Pode ter algumas raiva, pode ter algumas desavenças, tá? Mas nada assim que vai te desequilibrar de uma vez por toda, não, tá? Vai ser algum desequilíbrio, mas você vai conseguir manter o eixo de novo, tá? Então, um mês de mudança, só toma muito cuidado que mudanças, como eu falei, ela pode ser positiva e negativa, tá? E vamos ver o taurino no amor, né? O taurino que tá casado, que tá namorando, que tá noivo. Vamos ver o que que as cartas reservam para ele. Vamos lá, concentra, taurino. Vamos lá. Taurino. Também, muitos altos e baixos, tá? Na parte amorosa, tá? Eu não vejo separação, mas eu vejo que vocês estão se desentendendo. Isso já é coisa de meses anteriores, tá? Que vocês vêm se desentendendo, que vocês vêm não estão conseguindo mais falar a mesma língua, tá? Então, o que que as cartas nos mostram, tá? Que vocês dois têm que sentar, parar e conversar. Mas é conversar, não é parar para brigar, né? Brigar, vocês já estão brigando, tá? As cartas dizem que vocês têm que parar, né? Sentar e tentar colocar essa conversa que está aí, que já tem alguns meses que ela está rondando aí vocês, tentar colocar essa conversa em ordem, tá? Para que vocês parem com essa briga, porque essa briga é por causa dessa conversa que surgiu aí no meio de vocês. Então, o que que acontece? E ela está, né, desencadeando outros tipos de confusões, porque uma desavença ela leva a outra, né? Então, hoje você briga porque você achou que o seu amor deu de cima da vizinha,
né? Então você vai brigar com ele e vai ficar ali brigando. Aí, na semana que vem você pega ele olhando com uma menina lá no shopping. Então aí você vai brigar com ele, porque ele estava olhando para a menina no shopping e já vai voltar atrás também na situação da vizinha, né? E aí, de repente, sei lá, você olha no celular dele lá, vê uma mensagem de uma amiga da escola, que não tem nada a ver, mas é motivo para brigar. Então aí você vai brigar por causa da mensagem, vai brigar por causa da menina do shopping, vai brigar por causa da vizinha. Você entendeu? Então, uma coisa ela vai desencadeando a outra. Então, tem que sentar e conversar e colocar isso em pratos limpos, falar, não, não foi nada disso, olha, tá aqui as provas e eu não quero mais falar nisso. Para vocês conseguirem sair o mês de junho numa boa, sem muita discussão. Então, muito altos e baixos aí, tá? Muitas mudanças, né? Muito altos e baixos no aí na parte amorosa de vocês dois, tá? Então, toma muito cuidado. Senta, conversa. Nada melhor do que uma boa conversa, tá? E vamos ver o Taurino, aquele que quer encontrar um novo amor, aquele que está à procura da sua alma gêmea, que está à procura de um novo amor. Vamos ver? Taurino. Taurino, nesse mês não é um mês, tá, ideal para você poder estar encontrando a pessoa amada, tá? A gente percebe que nessa parte, tá, na parte de amor, você está meio desequilibrado, você está meio já meio descontente, né? Porque ó, já está algum tempo aí sozinho, né? E você já está achando que já para você na parte amorosa não tem mais jeito, não vai aparecer mais ninguém que te deu uma força, que alegre seu coração, né? Então, o que que acontece? Mas não pode estar pensando assim, tá? Por quê? Porque tudo tem o seu momento certo, tudo tem vai aparecer a pessoa certa, no momento certo, na hora certa, tá? Então, deixa isso que a espiritualidade ela se encarrega. Não vai tentar você resolver. Deixa que a espiritualidade resolva, tá? E o que que acontece? Mas aí vamos trabalhar a parte espiritual. Vamos tomar um banho para abrir essa parte espiritual. Tá? Vamos, se você é evangélico, se você é católico, se você é espírita, né? Vá na sua religião tomar um passe, vá, orar, vá rezar, para essa parte espiritual ela dar uma melhorada e você enxergar, tá, a parte amorosa de uma outra forma. Você vê que realmente tudo na vida tem jeito, é questão dos momentos certos, tá? Então, esse mês ainda você não vai estar encontrando a sua alma gêmea. Mas nada de entrar em pânico, tá? É só tratar do lado espiritual, você vai ver que as coisas vão fazer assim, ó, passe de mágica. Tá bom, Taurino? E vamos ver o Taurino na parte de trabalho. Vamos ver como que tá o Taurino, aquele que tá trabalhando, aquele que tá com seu serviço garantido, né? Vamos ver o que que as cartas reservam para eles. Concentra. Isso, concentra, pensa. Vamos ver. Taurino. Taurino, toma muito cuidado, Taurino, com inveja, olho gordo, pessoas te invejando, pessoas não querendo muito o seu bem dentro da empresa. Então você tem que tomar muito cuidado para quem você se abre dentro da empresa, tomar muito cuidado para quem você fala, né, se abre, conversa, porque a gente, né, tem mania de estar triste. Pega alguém para poder falar, tá contente? Pega alguém para falar, né? Normal, tá? Ser humano ele é assim, nada de anormal. Mas só o que que acontece? A gente tem que saber para quem que a gente se fala, para quem que a gente tá falando as coisas. De repente você tá falando as coisas para uma pessoa achando que tá falando para a pessoa certíssima e muito pelo contrário você tá falando para a pessoa mais errada que tem. Tá? Então, tomar muito cuidado, ter muita temperança, ter muito controle dentro da empresa, que o mês de junho está mostrando aqui que você vai ter alguns problemas com seus amigos, com seus colegas dentro do seu ambiente de trabalho, tá? E isso pode estar acarretando também problemas com o chefe, com seus líderes, tá? Então, é só isso, tomar cuidado para quem você fala as coisas, porque de repente você está falando as coisas para a pessoa errada, tá? Não é que você tem que deixar de falar, você pode falar, mas toma cuidado, de repente você está falando as coisas para a pessoa errada e isso pode te trazer alguns
complicações agora no mês de junho, tá? Fazendo isso, com certeza você vai conseguir tirar o mês de junho de letra, tá? Vamos ver o taurino, aquele que está à procura de um emprego, aquele que ainda não tem o seu emprego garantido. Vamos ver, taurino, o que as cartas estão me mostrando? As cartas estão me mostrando, tá, que você já começa o mês arrumando o seu serviço, tá? Não vai ser aquele serviço que você gostaria, não vai ser o serviço ainda ideal, aquele que você fala, puxa, é esse daqui que eu estou procurando, é esse que eu quero, ainda não vai ser, tá? Mas, né, enquanto não aparece o certo, a gente vai fazendo o errado, entre aspas, tá? Que nesse caso não é errado, né? Mas enquanto não aparece o serviço certo para você, você vai fazendo esse, para você poder ter fôlego, ter ânimo, né, para poder estar procurando outro serviço. Então, entra o mês já empregado, tá? Já no finalzinho de maio agora, a gente já percebe que você já vai começar a ser chamado, tá? E já entra junho trabalhando. Não é, torna a repetir, não é na sua profissão, não é no seu cargo, não tem problema, tá? Abraça essa oportunidade, tá? E mais para frente você vai ter fôlego para poder tá procurando aí sim o serviço ideal, o serviço que você quer, tá bom? Então, boa sorte, tudo de bom, tá? Olhos abertos, celular ligado, carregado, que o celular vai estar tocando agora no mês de junho. Tá bom, Taurino? Boa sorte, tudo de bom.